Thank you.
a celebrar os anos do Nuno Marques. É verdade, 30. 30 anos? 30 anos, sim senhor. Ora bem. Um jovem. Um jovem. E olha, temos a casa cheia, não é? É verdade. Vamos lá mostrar? Vamos lá mostrar o que é que se passa aqui. Então, temos aqui o nosso Relações Públicas. Ora bem, cá estamos. Quero desejar aqui ao aniversariante as maiores felicidades, quantos muitos e que estejam sempre juntos, que é o nosso final. Muito obrigado. Logo à noite, não se esqueçam. Votem no Rui. Rui Pereira, Rui Sousa. Exatamente. O nosso youtuber, o nosso Zé Varela. É verdade, eu não estou habituado a ver deste lado, que eu estou sempre desse lado da câmara. De vez em quando tens de ficar deste lado também. Aproveito para desejar muitos parabéns aqui ao Nuno. E que para o ano vai a convidar a malta outra vez. Claro que sim. Mas cá é um sítio maior, se achas agora. Está bem, está bem. Está pequenino. Quando fizeres 50 anos, vamos fazer. Então hoje, está tudo bem aqui? Aliás, vamos fazer isto agora daqui por mais 2 anos. Estamos a ficar. Claro que sim. É o dobro. Fernando, está tudo em dia também? Estão-te a tratar bem? Maravilha. Isso é que é preciso. Temos aqui. Eu queria passar aqui, já passei. Temos aqui a Ana também. Como é que é, Ana? Está bem? Já vi isso aqui o puto? Epá! No operacional aqui. Operacional. Não se brinque em serviço. Com ela uma vez foi uma. Aqui como é que é, Carlos? Está tudo? Está tudo bem? Já almoçaste? Já está almoçado. Pronto. Aí também? Aqui está tudo bem? Está tudo estranho. Está tudo a comer? Como é que é, Rui? Estão a tratar bem aqui também? Sónia, como é que é? Sardinhas. Estás a gostar das sardinhas? Ô Zé, como é que é? Estás a gostar da comunidade? Está aprovado? Sardinhas? Manda! Aqui como é que é? Está tudo, Magda? Estão a tratar bem? Isso! Está tudo lindo! Bom! Zé Marco, estás muito caladinho hoje! Hoje? Hã? Muito calado! Estás muito caladinho! É sardinha, as sardinhas não te deixam falar, não? Não. Eu sou boa a escrever. Aqui o Rui hoje já pagou os cafés ao pessoal também, e a Ruth? Opa. Sou Luís, como é que é? Aqui, como é que estamos? Rapaziada, está tudo... Vamos almoçar bem? Está tudo bem aqui? Como é que é, Cátia? Estás a... Está bom o almoço? Aqui os nossos amigos, está tudo em dia? Epá, hoje temos cá o João Tiago, atenção. E o Tiago oitavo então, eu já nem o conhecia. Eu já nem conhecia o Tiago. É a barba, é a barba. Aqui como é que é esta secção? Carla, como é que é? Está bom o almoço? Tony, e tu estás bem acompanhado, Tony. Tu estás aí com o Tiago. Luís, como é que é? Estás a almoçar bem? 5 estrelas. Está tudo? Aqui o meu amigo Nuno, como é que é? E a Suzy? Está tudo bem aqui? Olha, o Tiago hoje não veio. Mas eu digo que tu estavas cá, ele vai-te ver. Oh.